Quarto Assombrado, Lendas Sombrias da Vida Universitária. Esta história se passa durante os meus anos de faculdade. No meu campus havia uma regra que exigia que todos os novos alunos ficassem no dormitório do campus por um ano. Essa regra se aplicava a mim quando eu era calouro. A área do dormitório consistia em vários prédios, cada um com dois andares. Cada andar continha 9 quartos, acomodando 4 estudantes em cada quarto, com 2 beliches. Eu fiquei no primeiro andar, no quarto localizado no final. Devido à forma retangular do prédio, todos os quartos tinham o mesmo tamanho. Como resultado, uma parte do tamanho do quarto foi alocada para a escada que levava a OS andares superiores, enquanto a área sob as escadas era usada como sala de armazenamento. O quarto localizado na frente das escadas tinha uma reputação assombrada. Após algumas semanas de estadia no dormitório do campus, começamos a nos familiarizar uns com os outros. Um dos meus amigos, que morava naquele quarto, compartilhou uma história peculiar. Eles frequentemente viam alguém subindo e descendo as escadas em frente ao seu quarto. Um dia à tarde, eu voltei para o dormitório, pois não tinha aulas durante o dia. Eu queria encontrar meu colega de quarto, esperando que eles também estivessem livres para conversar. Eu tentei bater em várias portas de quartos, mas ninguém respondeu até que cheguei ao quarto localizado em frente às escadas. Curiosamente, eu ouvi sons de atividades das pessoas vindo de dentro do quarto, como passos e o som de teclas de laptop sendo digitadas. Eu assumi que alguém estava no quarto. Pensando que poderia ser meu amigo James, que tinha a reputação de assistir a vídeos para adultos, eu bati na porta e chamei pelo nome dele. Desde que eu podia ouvir os sons do laptop vindo do quarto, eu queria pregar uma peça leve em James ou em qualquer outra pessoa lá dentro. Eu saí e circulei ao redor do quarto em direção à janela. Mesmo assim, eu ainda conseguia ouvir a digitação e os passos. Coincidentemente, a janela estava destrancada, então eu rapidamente a abri e puxei as cortinas. Para minha surpresa, o quarto estava vazio. Os sons que eu tinha ouvido pareciam vir do nada. Cheio de medo, eu rapidamente recuei para o meu próprio quarto. Outra história vem do meu amigo William, que estava morando no quarto em frente às escadas. Ele me contou que, certa vez, ele tinha acabado de terminar uma aula às 12h30 e queria descansar em seu quarto, pois tinha outra aula às 14h. Quando William chegou ao seu quarto, ele tentou inserir a chave na fechadura da porta para abri-la. No entanto, ele teve dificuldades por um momento, como se outra chave já estivesse inserida na fechadura. Além disso, ele chamou os nomes de cada um de seus colegas de quarto, dizendo: Andre, James, John, por favor, abram. Por alguns momentos não houve resposta. Então ele bateu na porta e chamou novamente: Andre, James, John, por favor, abram. Finalmente James respondeu com um sim, e a porta se abriu. William entrou imediatamente no quarto e viu James deitado em sua própria cama, onde seu colchão estava colocado em cima da cama de William. William achou estranho o fato de James ter voltado para a cama tão rapidamente, mas não deu importância. Ele deitou-se para descansar e perguntou a James se ele tinha mais aulas. James simplesmente respondeu: não. Depois de um tempo, William sentiu sede e se levantou para ir ao bebedouro. Ele ficou ao lado da cama de James por um momento e percebeu que ela estava vazia. Ele podia ouvir claramente a voz de James e ver seu corpo na cama, mas agora não havia sinal dele. As emoções de William foram dominadas pelo medo e pelo pânico. Ele bateu em todas as portas dos quartos do primeiro andar em busca de seus outros amigos. Enquanto isso, eu, que estava em meu quarto, ouvi alguém batendo na porta e fiquei curioso. Quando sai, vi William entrando no quarto com o rosto pálido e dizendo uma série de palavras duras, como: droga, droga, o que está acontecendo? Preocupado, perguntei o que estava acontecendo, ao que ele respondeu: só um momento. Ele pegou seu celular e disse: eu preciso verificar James primeiro. Depois de confirmar o paradeiro de James, William explicou o que havia acontecido com ele.
Mais tarde, quando ele visitou meu quarto e verificou James, ficamos surpresos ao ouvir James dizer que estava descansando no parque, esperando sua próxima aula começar. Ao ouvir isso, eu não pude deixar de tremer e sentir um desconforto em relação ao quarto que William e seu colega de quarto haviam desocupado. Havia um rumor que contava a origem do porquê o quarto era assombrado. Diziam que naquele quarto havia um estudante que morreu devido a uma doença. Não foi intencional, mas sim em circunstâncias infelizes. O estudante que morreu era classificado como pobre, e o campus ficava muito longe de sua casa. Este estudante acreditava que seria uma vergonha usar o dinheiro para o tratamento em vez da faculdade. Então ele suportou a dor que estava sofrendo e tinha medo de que, se contasse a alguém sobre sua doença, seus estudos seriam interrompidos. Além disso, ele morreu na cama onde James dormia, resultando em frequentes acontecimentos estranhos em torno do leito desse quarto. Esse quarto ganhou uma reputação entre os estudantes de minha faculdade e até mesmo meu veterano, que sabia que William e seus amigos estavam hospedados naquele quarto, nos alertou para estarmos preparados. Quando perguntamos por quê, ele simplesmente respondeu: "Vocês vão descobrir por si mesmos. Infelizmente, acabamos descobrindo a verdade de uma maneira desagradável. O ambiente no campus dormitório tornou-se cada vez mais carregado de tensão e apreensão. Os relatos de avistamentos estranhos e experiências paranormais se multiplicaram. E o quarto em frente às escadas era agora considerado o epicentro desses eventos inexplicáveis. Um dos estudantes que se mudou para aquele quarto após William e seus amigos decidiu realizar uma investigação por conta própria. Ele instalou câmeras e gravadores de áudio para capturar qualquer evidência das atividades sobrenaturais que ocorriam ali. As gravações revelaram ruídos inexplicáveis, vozes sussurrantes e até mesmo objetos se movendo sem explicação. Esses incidentes continuaram a assombrar os moradores do dormitório, e muitos estudantes evitavam o corredor onde o quarto em questão estava localizado. Alguns estudantes ousados tentaram passar uma noite no quarto, mas a maioria não conseguiu ficar até o amanhecer devido a eventos aterrorizantes. A história do estudante que sacrificou sua saúde e vida pela educação se espalhou amplamente entre os alunos, alimentando a lenda do quarto assombrado. Alguns acreditavam que o espírito do estudante ainda vagava pelo quarto em busca de justiça ou paz. Com o tempo, o quarto tornou-se mais um tabu do que um local de acomodação, e os estudantes evitavam ao máximo qualquer conexão com ele. Mesmo os mais céticos não podiam ignorar a abundância de evidências e relatos sobre os eventos sobrenaturais que ocorriam ali. A verdade sobre o quarto assombrado permaneceu um mistério, e o campus da faculdade continuou a ser assombrado por lendas e histórias de terror que ecoavam pelos corredores e assombravam as mentes dos estudantes. O dormitório tornou-se um lugar onde as histórias mais horripilantes ganharam vida, e aqueles que ousaram se aventurar perto do quarto amaldiçoado sabiam que estavam pisando em território desconhecido e sombrio. Assim, a lenda do quarto assombrado persistiu, servindo como um lembrete sombrio de que, por trás da fachada aparentemente normal de uma vida universitária, podem esconder-se segredos sombrios e aterrorizantes que desafiam a explicação racional. E para aqueles que tiveram a infelicidade de cruzar seu caminho, a experiência permaneceria gravada em suas memórias como uma história de terror que nunca esqueceriam. O mistério na floresta, o verão que se transformou em pesadelo. Na época em que eu tinha 12 anos, participei de um acampamento de verão em 2010, conhecido como Acampamento Boone, nas Carolinas. Era um acampamento de uma semana para crianças que gostavam de atividades ao ar livre. Era um lugar incrível, no meio da floresta, com riachos, trilhas para caminhadas e até mesmo um grande lago. Embora não fosse exatamente como os escoteiros, era o lugar perfeito para crianças da minha idade passarem um verão incrível. No acampamento,
Tínhamos que ficar atentos a ursos, panteras negras e até mesmo viúvas negras, pois todas essas criaturas eram nativas da Carolina do Norte. Os primeiros dias correram bem, com várias atividades emocionantes, de tiro com arco a rafting em águas bravas. No entanto, tudo mudou naquela quinta-feira à noite, por volta das 18 horas. Terminamos de jantar no refeitório e nossos monitores nos reuniram para assar marshmallows na fogueira. A fogueira estava localizada um pouco afastada do acampamento, em uma clareira cercada por árvores. Era um lugar bonito, mas também perigoso, pois qualquer faísca poderia incendiar a floresta. Enquanto estávamos sentados ao redor da fogueira, ouvimos um som que parecia o estalo de um galho grande vindo da floresta. O silêncio caiu instantaneamente sobre o grupo e todos nós olhamos em direção ao som. Sabíamos que estávamos em território de ursos, então presumimos que o barulho fosse de um deles. Os monitores ficaram preocupados e pegaram seus sprays anti-ursos. Eles nos ordenaram que arrumássemos nossas coisas, apagássemos a fogueira e usássemos nossas lanternas para iluminar o caminho de volta ao acampamento. Ficamos assustados, mas seguimos as instruções. Enquanto estávamos na trilha de volta, ouvimos um grito estridente vindo da floresta. O som era arrepiante e parecia nada humano. Um dos monitores mais experientes nos ordenou que corrêssemos sem olhar para trás, enquanto ele radiofonava a segurança do acampamento. Corremos por vários minutos, com alguns dos campistas mais jovens quase chorando de medo. Finalmente, chegamos ao acampamento e encontramos dois guardas florestais nos aguardando no alojamento. Eles interrogaram nossos monitores enquanto nós esperávamos. Os guardas florestais e o Centro de Operações da Cúpula, SOQ, foram até o local onde ouvimos os gritos, mas não encontraram nada. Isso significava que quem, ou o que quer que fosse, nunca nos seguiu para fora da floresta. Para quem não sabe, o SOQ é basicamente a Polícia das Florestas, responsável por situações de pessoas desaparecidas, ameaças ao acampamento e perigos naturais. Infelizmente, tivemos que encerrar a viagem mais cedo naquela noite, com um ônibus nos pegando na manhã seguinte. Nossos pais foram informados sobre o que aconteceu e alguns retiraram seus filhos do programa de acampamento. Fiquei no acampamento de verão por mais alguns anos antes de sair quando entrei no ensino médio. O que costumava ser um lugar maravilhoso para atividades ao ar livre se transformou em algo muito mais perturbador. Até hoje, as memórias daquele dia ainda me assombram. Tenho várias teorias sobre o que poderia ter acontecido, mas elas são muito complicadas para explicar. Essa experiência me ensinou que a floresta pode ser um lugar assustador e devemos sempre estar preparados para o inesperado. Olá, amigos. Peço o apoio de vocês simplesmente deixando o like de vocês. Nada mais eu peço. Mas também é claro que ninguém é obrigado a deixar seu like se não tiver gostado do vídeo. Mas se você gostou do vídeo deixando seu like, o YouTube entende como relevante o conteúdo e distribui o vídeo para mais pessoas, combinado então? Se gostou do vídeo, deixa o seu like, obrigado. Você gosta de sentir medo? O canal O Horror Que Virá, o melhor canal de terror do YouTube. Aqui você vai encontrar vídeos sobre casos reais, filmes de terror e muito mais. Você vai se surpreender com as revelações e os mistérios que envolvem o mundo do horror. Mas cuidado, você pode não conseguir dormir depois de assistir. Se você é corajoso o suficiente, inscreva-se agora no canal O Horror Que Virá e ative o sininho para não perder nenhum vídeo. Você vai se arrepender se não fizer isso. Afinal, o horror está mais perto do que você imagina.